Meu nome é Laura, eu me formei na Católica em odontologia. Eu engravidei com 19 anos e eu estava no sexto período da faculdade. Meu nome é Sara Guedes Monteiro Salinavi, eu engravidei quando eu tinha 33 anos, sou casada e eu estava no sétimo semestre. Bom, meu nome é Ayla. Eu agora sou ex-aluna da Universidade Católica e na época que eu engravidei eu tinha 19 anos e eu estava no terceiro, indo para o terceiro semestre da faculdade de odontologia. Meu nome é Viviane Martins dos Santos, eu tenho 32 anos, engravidei aos 32, no mês de março, bem no início desse ano, e estava cursando o sexto período da Faculdade de Odontologia. Então, eu descobri que eu estava grávida, e foi uma surpresa para mim, porque o Gustavo não foi planejado, e foi por um teste normal de farmácia por causa da minha menstruação atrasada. A nossa reação inicial foi que nem eu estava acreditando que o teste estava certo, nem ele, então a gente ficou um dia meio assim, a gente ficou meio bobo, porque a ficha não caía, e a gente foi fazer um exame de sangue logo no mesmo dia. E deu positivo mesmo, e aí a gente estava assustado, mas a gente estava feliz. Então a gente já contou para todo mundo no mesmo dia também. Foi tudo muito rápido. Bom, minha gravidez a princípio era para ser planejada. Eu já estava tentando há muito tempo, já tinha perdido e eu estava num período fazendo acompanhamento para fazer fertilização in vitro, que ia acontecer no início de 2014. Então, como já vinha tentando há um tempo, mais de um ano, mais de 2 anos, e nada, aí eu falei, ah, não vou ficar grávida nunca agora, né? Vai ser a FIV mesmo, a fertilização e pronto. Então, querendo ou não, por mais que eu queria e planejasse, eu acabei sendo pego de surpresa, porque foi totalmente inesperado, assim. Eu achei que eu não fosse ficar grávida mais, e aí acabei ficando grávida. Na época que eu descobri que eu tava grávida, foi um grande susto, porque não tinha nada programado, né? Nada foi planejado. A gente estava assim num meio namoro e meio separação, porque ele é da minha cidade, de Anápolis, e eu tinha vindo embora. E foi bem na época que eu já tinha começado a faculdade, a gente continuou se falando, continuou se vendo, até que férias, né? Aproveitei bem as férias, engravidei, voltei terceiro semestre, descobri que estava grávida e não, assim, decidimos não ficar juntos e foi indo. Eu tinha dificuldade para engravidar. Eu me casei ano passado e aí descobri que eu tinha endometriose. E eu comecei a fazer o um acompanhamento médico. E nós julgávamos que iria demorar bastante. Então, eu parei todos os anticoncepcionais, todos os como falo, contraceptivos, todos os métodos, porque a gente julgava que ia demorar bastante. E foi uma grande surpresa quando a gente descobriu que eu estava grávida. E quem mais regulava essa questão da data da menstruação era meu esposo. Então ele sabe exatamente que dia que eu ia menstruar, que dia que eu não ia, que dia que eu estava fértil, que dia que eu não estava. E quando ele foi no último módulo do mestrado dele para São Paulo, quando ele chegou, ele sabia que já estava atrasado e eu nem tinha me dado conta. Ele chegou à noite, nós fizemos o teste da farmácia e quando deu positivo no teste da farmácia, aí nós fomos dormir, mas nenhum dos dois conseguimos dormir. Aí nós fomos atrás de um laboratório 24 horas que funcionasse para poder fazer o bendito exame de sangue, que ele não quis esperar amanhecer o dia. E foi assim, nosso exame de sangue foi 4h53 da manhã. A gente passou a madrugada com essa surpresa. Foi muito difícil, muito, muito difícil. E aí, claro que todos os professores me ajudaram, assim, de uma forma ímpar. Colegas também me ajudaram, mas os professores foram 10 comigo. Conciliar a gravidez com a graduação foi super difícil, porque eu estava num período que estava exigindo muito de mim na faculdade. Então eu estava pegando TCC e pegando as últimas clínicas. Eu tive sorte que eu pude contar com a ajuda de todos os professores e o diretor também. Todo mundo me ajudou bastante. Quando eu passava mal, eu podia ir embora para casa, porque eu passei muito mal no começo, realmente.
E eu sofri até com a questão do sono também, porque eu dormia muito pouco. Eu tava levando uma gravidez muito ativa, que foi muito bom também. Mas por um lado foi ruim, porque eu dormi muito pouco e isso passou pro Gustavo. Até hoje ele não dorme bem também. Tipo assim, eu passei muito mal, eu enjoei muito. Então, assim, minha gravidez foi, assim, um pouco difícil, porque eu tinha os meus enjoos e tinha que vir de Valparaíso para cá. Então, assim, é um pedaço longo, né, passar o dia inteiro na faculdade. Mas, graças a Deus, eu tive muita ajuda de colegas, né, na época do curso, que estudavam junto comigo. Tive muita ajuda dos professores também, compreensão, porque passar mal na gravidez não é nada fácil. Teve vezes de eu pensar em desistir, porque eu já não estava aguentando mais. Então, eu chegava em casa e chorava bastante, chorava muito. Isso, assim, atingiu um pouco a gravidez, assim, atingiu um pouco a bebê também, porque não é legal, né, esse choro e tal. Bom, na clínica integrada, teve apenas um dia que eu me senti mal, porque foi bem no começo da gravidez, quando estava começando a dar uns enjoos. Eu senti enjoo uma semana só. E em 2 dias na clínica eu me senti mal. Eu tive que parar um pouquinho, sair, beber uma água e voltar. Mas nada que pudesse, assim, desandar o decorrer da clínica normal. Então eu não tive dificuldade dessa adaptação toda. Fiz cirurgia e não tive nenhum contratempo, nenhum mal-estar. Mas, assim, o que é mais cansativo é porque a odontologia, você tem que carregar quase o consultório nas costas. Então, busca caixa, traz caixa, busca paciente. Então, isso, assim, o nosso físico, ele vai se adaptando à nova realidade, que é ter um bebê dentro de você. Então, o meu ritmo era muito acelerado. Com a gravidez, o meu físico não foi dando conta. Eu fui tendo que desacelerar na marra, entendeu? Para poder me adaptar à situação. Então, eu fiquei bem mais lerdinha. Todas as clínicas, tanto da clínica de pediatria, a clínica de pacientes especiais, quanto a clínica integrada, eu não vejo nenhum obstáculo com relação a isso. A exigência vai ser do curso normal, mas existe uma compreensão pela condição especial, que é a gravidez. Então, estou me sentindo bem, estou me sentindo que vai dar certo, apesar de ser difícil, mas vai dar certo. E eu conto com o apoio de todos. Com relação aos colegas, todos já se prontificaram a lavar meu material. Então, eu estou super feliz. O Gustavo, ele nasceu dia 17 de abril, mas o planejamento dele era para chegar em maio, então ele adiantou um pouquinho. E eu estava combinado de ficar até maio mesmo, tanto é que eu vim aqui. No dia 17 de abril eu estava aqui ainda, o dia que ele nasceu. Então, eu saí para poder, tirei minha licença maternidade e voltei em agosto, quando as aulas começaram, no começo de agosto. E esse tempo eu já tinha cumprido a minha carga horária de clínica e tudo. E eu vim aqui na faculdade para as minhas matérias presenciais, né? E não para a clínica, mas para a sala de aula. E ele ficava com a minha mãe, deixava com a minha sogra também. E elas me ajudaram bastante nessa fase. Quando a Valentina nasceu, ela nasceu em outubro de 2010, então, assim, é mais no finalzinho de semestre, né? Mas ainda tá naquela época, assim, período, assim, terminando as provas, né? Incluindo alguns trabalhos, essas coisas. E esse semestre que a Valentina nasceu, que foi o segundo semestre de 2010, eu já havia pegado bem menos matérias. Eu acho que eu tinha pegado umas 4 matérias nessa época. E, assim, as matérias que eu peguei, os professores colaboraram muito, porque eu vim bem dizer, eu quase ganhei a Valentina dentro da faculdade, porque eu dei entrada na licença maternidade em uma semana, quando foi na outra, eu passei mal, né, porque a gravidez já estava um pouco complicada, então eu já vinha para a faculdade, às vezes passava mal, aí daqui já tinha que ir para o hospital e essas coisas. E passou uma semana que eu dei entrada, ela nasceu. E aí eu terminei de fazer algumas coisas em casa, minha irmã vinha, buscava algumas coisas na faculdade, o pessoal ligava, né, eu fazia algumas coisas em casa e retornava. E não podia sair de casa, porque eu tive uma complicação no parto, então eu tive que ficar de resguardo, assim, mais que o previsto, né, devido a algumas complicações.
E quando ela nasceu, em outubro, aí eu fiquei até dezembro, janeiro, todo em casa e amamentando. E quando foi em fevereiro de 2011, eu voltei para a faculdade. A Valentina tinha só 4 meses. Aí eu voltei meio período só, né? Assim, vim, enchi bastante o saco do Eric, porque tinha que pedir quebra, ele tinha que me dar, assim, alguns horários, né? Que eu deixei o Eric quase louco, né? Mas tudo bem. Isso aí foi coisas que passou e hoje a gente dá risada. Bom, eu fiquei grávida no 7º semestre, mas eu só tive neném, era planejado para dezembro. Então, o 8º semestre, eu ia terminar, eu ia ganhá-lo, já ia estar formada. Mas aí ele veio 30 de novembro, assim, o semestre não tinha acabado oficialmente, mas já tinha finalizado quase todas as matérias, o mais importante, monografia, já tinha terminado, então foi mais tranquilo, assim. Mas eu já estava com muito peso no finalzinho, então faltava mais, eu já não tinha tanta paciência para atender paciente na clínica, e isso eu precisei contar com a ajuda dos professores, que me ajudaram bastante. O Gustavo, ele mamava no peito e exclusivamente. Então, quando eu tinha que sair de casa, eu tinha que tirar o leite, congelar, deixar para ele poder tomar no copinho, porque mamadeira ele não pegava. E me prendia muito por isso, porque quando ele precisava alimentar, eu tinha que estar lá. E se o meu leite não desse, eu tinha que voltar correndo. Era o jeito que a gente podia dar, a gente dava, né? Mas eu sempre tinha que estar muito presente lá. Eu queria muito engravidar, não esperava que fosse agora, e meu foco era terminar minha faculdade, começar logo uma especialização, um mestrado fora daqui. E agora, assim, eu sei que ele está em primeiro lugar. Eu quero adiantar o que eu posso aqui para que quando ele nascer eu possa ficar pelo menos 6 meses em função dele. Então já me atrasou lá na minha especialização. Não é bem um atraso, é uma adaptação para a nova realidade que eu não contava de ser mãe nesse momento da minha vida, não tão rápido. Então, muda o ritmo da vida, muda as prioridades, muda a forma de ver o mundo, muda o seu trato com as pessoas. Você começa a enxergar de uma forma muito mais humana e, assim, do nada você às vezes não está triste nem nada e você vê uma folha cair da árvore e já dá uma vontade de chorar. Então, por quê, né? Isso realmente mexe com a estrutura emocional da gente. Quando o neném tá quietinho, eu fico preocupada porque ele não mexeu. Quando ele tá mexendo demais, eu fico preocupada porque eu tô agitada e ele não tá descansando o suficiente. Então, é assim, aquela preocupação constante, né? E com relação à clínica, eu fico tentando adaptar. Tá na hora de beber água, tá na hora de ir ao banheiro. Ai, a vinda do Vitor foi assim, a gente sempre escuta um monte de gente chegar para você e falar: olha, você nunca mais vai dormir, se prepara porque você não vai mais fazer isso, você não vai mais ter aquilo, você não vai ter mais vida. A gente sabe que muda, a gente sabe que a gente fica mais restrito, mas o Vitor, ele chegou até para me acalmar mais. Eu era assim, todo mundo que me conhecia sabia que eu fazia um monte de listinha, que eu tinha que fazer aquela quantidade de coisas no dia, eu tinha que ir para banco, para não sei onde, ir na clínica, resolver 500 coisas. Hoje, assim, é tudo mais tranquilo. Deu para fazer? Deu. Se não deu, tudo bem, vou ficar com meu filho aqui e a gente se diverte. O Vitor só somou na minha vida. Ele me deixou mais tranquila, mais feliz, mais mulher, mais... Ai, acho que esse instinto de mãe a gente sempre tem, mas a gente não se enxerga assim, né? E ele é a minha motivação diária. Eu acho que eu cresci muito, né? Porque é uma responsabilidade imensa e, assim, no meu caso, como não foi planejado, então essa responsabilidade, assim, em mães da minha idade, né? Ela despenca, né? Ela não vem, assim, aos poucos. Uma coisa que foi planejada e você vai se programando, como que vai ser, não. A responsabilidade veio assim, é como se fosse uma bigorna que caísse na sua cabeça, entendeu? Para entrar mesmo. Então, assim, eu acho que com a maternidade eu pude, assim, crescer muito. Hoje eu dou mais valor na minha mãe. Hoje eu sei o que muitas vezes minha mãe chorava, né? E falava, meu Deus, e agora o que é que eu faço com a educação? Porque não é fácil educar filho. Não é fácil criar, ainda mais assim sozinha, né, que é o meu caso.
Primeiramente, planejar é a melhor coisa. Então, quem tem a possibilidade de fazer um planejamento para que faça cada coisa ao seu tempo, eu acho que é melhor, porque você vai poder se dedicar melhor tanto à questão acadêmica quanto à questão da maternidade. Mas se acontecer, das coisas acontecerem ao mesmo tempo, não vai deixar de ser uma bênção, vai te exigir uma dedicação maior, mas é uma bênção, é de Deus, então eu só tenho a dizer que é maravilhoso ser mãe, é maravilhoso poder realizar o sonho de me tornar dentista e o sonho de ser mãe tudo ao mesmo tempo, então é uma sensação assim, única. Para quem está na situação que já está gestante durante a graduação ou pensa em estar, ou aconteceu por acidente, como no meu caso, é maravilhoso, com certeza, mas é uma coisa que você nunca mais tem a vida como antes, porque você tem uma pessoa dependendo de você, então você não pode ir onde você quer, voltar o que você quer, você tem uma pessoa para cuidar, totalmente dependente, e isso te prende muito, você tem que parar a sua vida. Não conseguiria me formar se não fosse por ajuda de outras pessoas, e se eu não tivesse no final do curso, porque foi um período rápido até eu ganhar e terminar. Agora, quem puder esperar, pela minha experiência, eu falaria para esperar, porque seria muito mais fácil, por exemplo, se eu estivesse engravidando agora e não ter que ter passado pela essa fase de ter um filho na graduação, porque realmente é complicado. Mas com persistência, tudo dá certo, e deu certo para mim, dá certo para todo mundo, né? Ai, eu não vou chorar. Peraí. Bom, o recado que eu tenho que dar para minha filha, para Valentina, hoje ela já tá com 3 anos, vai fazer 4, é que a mamãe ama muito, né? Não tem para onde explicar tanto amor, né? A gente não consegue falar o tanto, a quantidade, que tamanho. E que eu venci a faculdade por ela. E foi muito bom, e hoje ela é tudo na minha vida, e eu vou continuar vencendo cada vez mais. Eu não sei o que eu falaria pra ele agora. Ai, que eu amo. Que eu amo. Meu filho, nós te esperamos com todo amor do mundo, e você é a realização de toda a nossa história, história de amor, história de vida. E estamos aqui te aguardando ansiosos, papai, com muito amor. A gente te ama muito, né? A gente te ama muito, meu filho. Seja bem-vindo. Oi, amor. Ah, maravilhoso. Sensação única, né? Vem cá. É o maior presente que Deus já nos deu. Não tem nem outras palavras para entender essa felicidade. O Gustavo tá aqui com a gente, e esse é meu anjinho, todo mundo conhecendo ele agora. E bom, o que eu desejo pra ele é que ele seja muito feliz, tenha muita saúde, essa é a alegria da minha vida. E meu maridão aqui, pai dele, que a gente consiga sempre ter muito carinho pra criar ele bem, conseguir passar o que a gente tem de bom pra ele. Né? Manda um beijo pra todo mundo, amor. Manda um beijinho. Manda beijo. É?